de amizade também. Vamos orar por essa jovem Maria Gonçalves, por dores na coluna também, Rosimari, muitas dores, o médico não sabe o que é, Sandra, libertação do Bruno Rafael, Clarice, sente muita depressão e tristeza, Clarice, Deus é a tua solução, Deus, que Deus dá palavra, vá para a igreja, nós somos aqui da Assembleia de Deus, você é aqui do Parque 10, aqui em Manaus, e o Parque 10 tem várias igrejas também, da Assembleia de Deus, vai para uma igreja que tem Jesus, e você vai lá cultuar, vai estar na palavra, se firmando, amém? Aqui no Abrindo a Bíblia também, todas as manhãs, e antes do Abrindo a Bíblia, tem um programa tremendo também da palavra, do nosso pastor, você pode estar ligada na palavra de Deus aqui na Boas Novas, amém? Mas é, o poder da palavra de Deus, que é verdadeiro, vai libertar o teu coração, amém? E busque Deus, mas vá na casa de Deus, não se isole não. Isolamento promove tristeza, e a tristeza faz você totalmente vulnerável ao seu inimigo colocar mais coisas na sua mente, porque ele quer te isolar. Então não fica isoladinha não, saia das quatro paredes, vá para uma igreja cheia de pessoas, você vai adorar a Deus, se fortalecendo numa família que Deus quer, que é o corpo de Cristo, amém? Milânia, ela é de Natal, ela pede por uma causa judicial também, por toda a família, Rosiane, Palmas Tocantins, seu filho voltou para o crack, depois que ele foi liberto, não é? Voltou a usar de novo, está internado, e foi 3 vezes. Parece complicado, mas para Deus não é, Rosiane. Você vai perseverar e orar pelo teu filho Luiz Carlos. Em oração já agora por ele, para o Senhor intervir, porque só Deus nessa causa. Mas a Bíblia fala que Deus é Deus do impossível. Haverá coisa demasiadamente impossível para mim, diz o Senhor. Então coloca tua fé em Deus, minha irmã, porque Deus pode. Amém? Libertar o teu filho. Liliana pede pela Lidiane, que está com depressão, desistiu de tudo, faculdade, de igreja. Isso é clássico de uma depressão mesmo. Mas Deus é Deus que liberta a nossa mente, que Satanás quer amarrar a mente e deprimir mesmo a gente, entendeu? Tirar a esperança, dizer que está tudo perdido, quando não está. Nós vamos orar por ela. E você vai orar também, irmã. Paga o preço, jejua, ora, acompanha, leva ela para tomar um sorvete, sair um pouco de casa, não é só ir para a igreja, mas também estar com ela, sabe? Sair, investir um pouco de tempo com ela e orar com ela. Amém? Vamos orar também pela Liliana, sua filha, é aqui a mesma que está pedindo. Socorro pela sua família, seus filhos, esposos. Quer ser semeadora do programa, na tela apareceu um número para você ser semeadora, você pode ligar também e pedir informações do número que será dado para você de contato, de banco, para você poder ser essa semeadora, porque é isso que nós precisamos, a Boas Novas precisa de semeadores, tá bom? Estamos em falha, porque já deveria estar na tua tela já um número de contato, aí pelo menos pelo telefone, para você ligar para os nossos atendentes e eles te dizerem o que você deve fazer para ser esta mantenedora. Oração pela mãe Antônia Batista, que está no CTI. Vamos orar que o Senhor venha curar. É a, quem pede é a Ana Lúcia de Belém. Samara, pelo seu esposo que está desviado. A Aparecida, pela sua família, com problemas no seu lar. Edilene, pela sua vida financeira. Gervânia, ela quer adquirir o programa de hoje. Você vai ligar também para esse número aí. E você vai ficar sabendo como é que você pode adquirir uma fita, tá certo? Um DVD dessa programação. Benedito, pela saúde também, o pé está engessado. Vamos orar pela Raimunda, pela sua filha, que está enferma. Simone, pelo seu esposo que saiu de casa. Vamos orar, o nome dele é Aldinei. Maria, pela saúde. Leonor, mandou o marido embora e está arrependida. Ela é desviada, minha irmã. Você vai correr atrás do prejuízo agora. Vai orar para o Senhor tocar no coração dele, para que ele possa voltar. Amém? E fazer a tua parte, ser sábia, tá certo? Perdoá-lo e orar para o Senhor te dar uma oportunidade. Deus é misericordioso. Amém? Giane, pela sua saúde. Sara, pela saúde do seu filho. Isonete, pelas suas filhas também. Uma delas está no vício. Edeide, pelo seu casamento, pelo seu marido, que está numa situação muito complicada com uma outra pessoa. Rosângela, pelo seu casamento também, uma situação
do seu casamento, do seu marido que está com uma outra pessoa, William, porta de emprego, também uma cura na vida sentimental. Maria Trajano, pelo seu lar, seu filho Jason, e também pela filha Juliana, está esperando um bebê. Vanessa, aqui de Manaus, porta de emprego para o seu esposo, Carlos Alberto. Amém? Ele é da profissão de mecânico, né? E eletricista. E ela também pede oração por uma habilitação. Senhor Jesus, nós colocamos cada pessoa aqui, cada dor, cada necessidade, Senhor, cada não nas Tuas mãos. Senhor, Tu és Deus de milagre, Deus que tudo pode. Quando nós chegamos ao nosso limite e vemos que nós não conseguimos mudar pessoas, tirar filhos do crack, tirar a esposa da prostituição, tirar um ente querido de uma vida deturpada, uma vida que fere, mas Tu podes, Senhor. Tua mão é poderosa. A Tua palavra declara que para isto manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Tu vieste, Jesus, para destruir tudo isso que Satanás está fazendo nas famílias, na vida de filhos, em relacionamentos, em finanças, em mentes, em depressão. Jesus, Tu és o nosso libertador. Tu és a nossa água viva. Aquele que, quando nós experimentarmos de Ti, teremos vida, teremos vitória. Senhor, alcança agora cada vida, cada necessidade. Esse que está com o filho, Pai, que voltou para o crack, liberta este filho, Senhor, em nome de Jesus. Dá força para esta mãe ali de Palmas, Tocantins, a perseverar em oração. Dá força agora para essa que está com depressão. Levanta este jugo da mente dela e liberta agora, Pai, em nome de Jesus. Todo jugo opressor da depressão cai agora na autoridade do nome de Jesus. E seja agora tirado todo jugo, todo sentimento maligno, não só sentimento, mas fardos e amarras no mundo espiritual. Sejam libertos agora jovens, famílias, esposos, na autoridade do nome de Jesus. Fortalece fé no coração dessas mães, esposas, pais, esposos, tios, avós que estão orando e intercedendo. Cura o que está enfermo, Pai, em nome de Jesus. Amém, Pai. Amém, amém. Tudo é possível, mas temos que crer. E Deus pode. Amém? Fique na paz. Até nosso próximo programa.